Opa, opa, antes de começar esse vídeo, eu quero estar falando pra vocês, família, que tem código novo aí, né, do Anime Fighting Simulator, e eu tenho certeza que muitos de vocês ainda não pegaram, beleza? Então vou estar deixando aí no primeiro link da descrição o vídeo pra vocês estar pegando o código aí, beleza? Do Anime Fighting Simulator, o código dá bastante xícara, né, que esses cristalzinhos roxos que a gente utiliza bastante pra estar pegando aí, né, mano, vários poderes. Então, ó, primeiro link da descrição, já clique e vai lá, beleza? É o canal do meu tio, Marcos Drummond, ele sempre tá postando o vídeo de códigos. Primeiro ele postou do código novo, depois ele postou mostrando todos os códigos do Anime Fight Simulator que ainda tá funcionando. Então, tipo, mano, vocês têm que estar lá inscrito no canal dele, beleza? Tem que deixar o like e fala que veio por mim, Jeff Blocks. Fala lá, ó, vim pelo Jeff Blocks, beleza? Pra eles saberem que vocês foram por mim lá. Vamos motivar ele, galera, porque, tipo, ele tá querendo ser um grande youtuber aí, mano, entendeu? Ele tá querendo ser um grande youtuber, só que ele trabalha em outro lugar, entendeu? Então a gente precisa estar motivando ele, velho, entendeu? Pra cada vez mais ele tá crescendo ali. E um dia ele poder também, sabe, fazer o quê, galera? Poder focar 100% no YouTube, mano. Sair do outro emprego dele e focar 100% no YouTube. E assim ele vai ter mais tempo pra deixar mais vídeos incríveis pra vocês, entendeu, mano? Então vamos ajudar ele a realizar esse sonho dele. Esse é o sonho dele, entendeu? Trabalhar no YouTube, mano. Então vamos ajudar ele. Primeiro link na descrição, vai lá, se inscreve, tamo junto e é nóis, tem um ótimo vídeo! Oi galera, estamos aqui com mais um vídeo no canal. Se você ainda não é inscrito, tá esperando o quê? Se inscreve aí, falta menos de 1.000 inscritos para chegar em 600 mil. Então se você é um inscrito fiel aí, sempre tá me ajudando, ajuda mais uma vez, compartilha, pega esse vídeo e compartilha com seus amigos aí, beleza? Vamos chegar logo em 600 mil, entendeu? Me ajuda a conquistar essa meta aí, entendeu? Que eu tô esperando há muito tempo. Então compartilha aí, tá? Deixa o like no vídeo. A meta, como sempre, 2 mil likes. Então já deixa seu like. Vocês podem ver que eu não estou na minha conta. Eu estou na conta do meu irmão Empire Blocks, né? Ó, o famoso Pig, ó o Pig. Ó o Pig, o porcão. O porcão. E hoje, galera, não é dia de Pig, é dia de Anime Fight Simulator. Que meu irmão sempre fala, né, que é dia de Pig. Mas hoje não, galera, hoje é dia de Anime Fight Simulator. Ó o porcão, ó. E meu irmão ficou farmando nesse jogo e ele já conseguiu pegar o melhor estilo de espada, que é o Flame Style. E eu vou estar mostrando para vocês como que são os poderes, né? Tipo um showcase. Mas, na verdade, não era pra ele ter pegado, entendeu, galera? Era pra eu mostrar eu gastando os cristais dele, que ele farmou, entendeu? Pra mim pegar, sabe, em vídeo. Mas aí o que foi que ele fez? Ele foi e pegou, entendeu? Esqueci de avisar ele. Ele foi e pegou. Aí agora, mano, já tem que chegar mostrando pra vocês. Eu queria mostrar eu tentando pegar, velho, pra ver se eu ia demorar muito, entendeu? Porque no vídeo anterior, pra quem não viu, eu gastei 10 mil Robux, mano. Foi tipo 10 mil Robux e não consegui, nem cheguei perto de pegar. Nem cheguei perto de pegar, entendeu? Só gastei Robux mesmo. E eu coloquei mais 10 mil Robux na minha conta. E eu falei, será que eu tento pegar ou não? Eu falei, não, eu vou mostrar na conta do meu irmão mesmo. Só pra vocês verem como que é esse estilo de espada, beleza? Porque eu gostei do estilo trovão, né? Então não vou trocar, já tá estilo trovão lá. Então nem preciso gastar Robux. E não vou trocar não. Porque galera, não dá, mano, não dá, não dá. Sério, eu gastei 10 mil Robux, pra quem não sabe, 10 mil Robux, galera, é muito dinheiro. É tipo, muito dinheiro, não compensa eu pegar e gastar nem 5 mil Robux em um vídeo, entendeu? Em um vídeo mesmo é aconselhável eu gastar 1.000 Robux, mano, pra mim conseguir ter um lucro de volta, entendeu? Porque querendo ou não, eu vivo do YouTube, galera, eu vivo disso. Por isso que eu sempre fico me enganando aí, galera, deixa o like e compartilha. Porque como eu vivo do YouTube, mano, eu preciso, tipo, ter tempo no YouTube. Se eu trabalhasse em outro lugar, como é que eu ia ter tempo de deixar os vídeos prontos pra vocês? Pros dois canal, que eu tenho dois canal no YouTube, pra quem não sabe, tem um segundo canal que eu posto dois vídeos por dia, de Bloons TD6, e aqui no canal principal são dois vídeos por dia de Roblox, beleza? Então quem não conhece o segundo canal ainda, é só pesquisar aí Jeff Blocks, é que já aparece Jeff Blocks, Jeff Blocks 2 e assim, beleza? Então é isso, galerinha, vamos lá, que eu quero estar mostrando pra vocês, eu tá subindo lá em cima, beleza? Cadê? Vamos tá voando. Aqui é a arena, já cheguei aqui na arena, pronto. Aqui é onde a gente vai estar pegando, na verdade não, porque ele já pegou, né, galera? Mas bem que eu queria, mano. Bem que eu queria tentar pegar. Só que eu sou muito azarado, galera. E meu irmão só tá com isso aqui, fica vendo, ó. Meu irmão tá com isso aqui, ó. 21 mil cristal. Eu vou arriscar. Eu vou arriscar, olha o Flame Style aí, ó. Ó a blusona de fogo. Tá maluco, velho. Vocês acham que eu vou arriscar gastando, galera, aqui? E depois não conseguir pegar de volta pra ele? Aí eu vou ter que ficar farmando aqui, mano. Que nem louco pra pegar de volta pra ele. Não, não. Deixa quieto, ele já tá aqui, certinho, bonitinho, com Flame Style. E eu só não entrei no servidor normal pra mostrar pra vocês, mano, lá, entendeu? Eu usando poder em outras pessoas e tudo mais. Porque aqui é a conta do meu irmão, né, galera? Eu não vou ficar conversando com as pessoas com a conta do meu irmão.
As pessoas vão chegar aí, Impari, fala com nós, sou seu fã. Sendo, na verdade, que sou eu, entendeu, mano? Aí eu falo, galera, não é o Impari. Aí eles vão ficar tristes, né, mano? Então, tipo, melhor evitar isso, melhor nem ir pra servidor normal, ficar aqui no VIP mesmo. E esse jogo já tá ficando escuro, velho. Fica escuro não, mano. Eu não gosto de como fica escuro não. Então vamos lá, galera. Quero ver geral deixando o like aí, beleza? Pra mim poder tá mostrando pra vocês aqui como que é a roupa. Então vamos lá, vou contar até 3, no 3 todo mundo junto vai deixar o like. 1, 2, 3, deixa o like agora, tome-lhe transformação. Olha só essa roupinha, galera. Olha só a roupa do fogo. Mano, eu tô parecendo Naruto, velho. Não sei porquê, mas olha essa roupa aqui, eu me lembro do Naruto, mano. Eu tô parecendo o Naruto, aquela capona dele, ó. Ó, mano, invoquei aqui a raposa, tá ligado? Invoquei aqui o modo biju. Na verdade, o modo biju é esse aqui, ó. Deixa eu ver se meu irmão tem. Eu acho que ele deve ter, né? Powers, durabilidade. Deixa eu ver se ele tem. Ele não tem o biju mod, mano. Ah, ele tem aquele Energy Burst, mano, ó. Ele tem aquele Energy Burst. Rapaz, ó, ó o bicho meditando. Ah, galera, achei que esse Energy Burst aqui era transformação, mas não é. Porque, tipo, o que é transformação mesmo? Esse aqui, ó, Biju Mod. Esse lendário Super Saiyajin também é transformação, entendeu? Pelo que você também é transformação, isso aqui, ó. Que tem, ó, lá, 45%. Aí é aquela transformação do Broly, né? E esse Fallen Dome aqui, será que é transformação? Acho que não, hein? Ou é? Nem sei, mano. Nem sei se é transformação ou não. Mas eu sei que isso aqui é, ó. Seria lendário Super Saiyajin. Então, beleza, né, galerinha? Deixa eu ver aqui no Chakra. Cadê se tem algum aqui? Rasen Shuriken. Beleza. Ó, tem... Nossa, tem vários poderes que meu irmão não desbloqueou. E eu também, né, galera? Eu não desbloqueei quase nada, mano. Eu não tô farmando. Ó, pelo menos ele pegou isso aqui, ó. Ele pegou esse de meteoro, que era a letra R. Ó a letra R, ele pegou esse de meteoro, pelo menos. Eita! Que é isso, mano? Nossa, o poder ia ser maravilhoso pra você usar, velho, nos caras. Pera aí, a letra Q agora é aquele da mãozona, ó. Tá maluco, velho. Esse aqui, no caso, ele pegou no boss da Biju, né, mano? No boss lá da raposa. Vamos lá, ó, ó, ó. Esse aqui é aquele poderzinho lá verde, tá vendo? Ele, tipo, explode. É o poder do Broly, né, mano? Que eu sei, eu acho que é. Ó, ó lá. Pou. Tá maluco. Agora vamos testar aqui, né, galera? Os poderes do estilo fogo, mano. Que eu ainda não mostrei, entendeu? E eu sei que vocês estão loucos pra ver. É que eu tô esperando ficar de dia, mano. De noite eu não gosto de jogar de noite, não. Mas bora lá. Vamos voltar mostrando aqui o da letra Z. Meu irmão falou que o da letra X é o melhor que tem. É mais brabo. Então eu vou dar a da letra Z. Ó, a letra Z. Pera aí, tem que equipar a espada, né? Ó, o bom da minha espada. Da espada do meu irmão. Que dá pra ver certinho, velho. A espada do One Piece, né, ó. Essa espada aqui é muito forte, velho. Ó, vamos lá, vou usar aqui a letra Z. Toma, ó, ó. Pou. Tá vendo? É tipo o básico das espadas, né? Que ele, tipo, avança. Só avança aqui, ó. Avança com algum efeito, né? Ó, avançou. Beleza. Agora na letra C. Bora ver como que é a letra C. Ó a letra C. Vixe, dragãozão, véi. Tá maluco? Pera aí. Não, vamos ver de novo. Dragãozão Brabox mesmo. Olha isso. Cê é louco, velho. E se esse é a letra C, já é top assim. Imagina o X, que meu irmão falou que o X que é, tem tipo uns poderzão. E é assim que eu gosto, mano. Eu não gosto que fique com a espada só pitim, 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 pitim. Eu não gosto de ficar assim com a espada não, galera. Meu negócio, velho, é chegar aqui e quebrar tudo mesmo. Usar o poder e estremecer tudo. Então que o X tem que estremecer. Vamos lá, X, estremece aí. Não, estremeceu. Tá maluco, velho, o tamanho desse poder. Galera, tem muito inscrito falando que esse poder, mano, que o Flame Style não era bom. Tem muita gente que falou que, mano, esse aqui do estilo fogo não era bom, galera. Como assim que isso aqui não é bom, velho? Falou, Jeff, isso aí é mais difícil de pegar, mas não é tão bom, não. Como assim que não é tão bom um poder desse aqui? Rapaz, não, peraí. Boss, se prepare, que eu vou pegar você. Agora não sei se eu vou na raposa ou no Broly. É, não sei se eu vou na raposa, vai que eu consigo pegar o modo biju pro meu irmão já. O biju mod, né? Então vamos lá, ó, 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 pei. Cadê? Lá em cima, né? Vamos subir lá em cima. Sobe aqui em cima, eita. Desce, opa, desce. Oxi, eu acho que nem tem como no servidor VIP participar do boss, né? Antes tinha como sim. Ah, tem como sim aqui, ó. Tem como, né, galera? Mas não sei se dropa alguma coisa, não. Eu acho que não dropa nada.
Mas pelo menos eu vou poder estar testando os poderes, beleza? Pelo menos eu vou poder estar testando os poderes. O complicado que meu irmão colocou nas teclas diferentes do meu aqui, velho. Nossa, meu irmão colocou nas teclas diferentes. Eita, velho. QRF. Ai, tô bocejando aqui que eu acabei de acordar agora há pouco. Já tô deixando o vídeo pronto pra vocês, mano. Ó, QRF. Beleza, beleza. QRF, né? Ok, ok. Pera aí que eu já vou usar esse poder aqui, mano. Ó, vou chegar perto e já vou usar esse aqui, ó. Ih, tem que equipar a espada, mano. Ô, louco. Ó, vamos chegar perto, ó. Toma aí. Nossa, esse poder aqui arranca muita vida, velho. Esse poder ali arranca bastante vida. Beleza. Letra C agora. Toma. Toma. Esse aqui agora. Eita. A letra Z agora. Usei a C e agora a letra Z. Mano, a letra C arrancou muita vida, velho. Que tapão. Os poderes... Não, galera. Esses poderes de estilo de espada arranca muita vida. A letra C mesmo arranca muita vida, velho. Fica vendo, fica vendo, fica vendo. Ó, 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 ó. Toma. Arranca muita vida, doido. Principalmente se eu conseguir pegar em cheio. Agora eu preciso encher minha vida, mano. Deu ruim, deu ruim. Deu ruim que eu preciso encher minha vida. Toma aí. Não, socorro. Eu preciso se mexer. Aí. Pronto, olha lá, eu derrotei já, mano. Entendeu? Esse da letra C aqui, quando pega em cheio mesmo, o ataque é muito forte. Entendeu? Então vocês podem ver que eu destruí o boss com muita facilidade, velho. Tá maluco. Não, vocês precisam pegar esse estilo de espada, mano. Quem ainda não tem, pega esse estilo de espada. O bom é que aquele estilo trovão é fácil de vir e é muito top. Principalmente o poder da letra C, que corta várias vezes. Então, tipo, dá muitos hits no boss. Muitos hits. Eu consegui acabar com o boss rapidão com o estilo trovão também. Então vocês podem ver, galera, que é fora do normal, mano. É muito poder, tipo, é um absurdo. É totalmente fora do normal aí. Do normal aí. Beleza? Galera, não se esquece aí, tá? De tá indo no primeiro link da descrição e tá pegando aí um código no canal do meu tio Marcos Drummond, mano. Pega um código lá, código novo aí, fresquinho pra vocês. Então corre, pega. Não, galera, vocês podem pensar, acho que eu já peguei esse código. Não, depois dessa forma, mano. Mesmo que eu peguei esse código, vai ter outros códigos, entendeu? E o meu tio, ele sempre tá trazendo aí com muita frequência. Então vai no canal dele aí, tá no primeiro link da descrição pra vocês, beleza? Escreve geral ainda aí. Tamo junto então, galerinha. Tamo junto, nós? Tamo junto ou não tamo? Fala aí se tamo junto ou não tamo. Tamo junto então. Eu sei que eu não mostrei na minha conta, né, eu pegando aqui esse Flame Style, mas vocês viram que o prejuízo foi grande pra mim, galera. Eu tive que gastar lá, como vocês viram, mano, mais 10 mil Robux, quase 11 mil Robux. Então é complicado, beleza? É nóis, tamo junto, muito obrigado e até o próximo vídeo. Falou!